Oi, por que você não deve trabalhar por indicação? Aqui é o Rafael Freire e aqui vai mais uma dica para ajudar você, que é empresário, em suas estratégias de marketing e vendas, tá? Mas antes, eu gostaria que você clicasse em assinar aqui no canto do vídeo, caso você esteja no meu canal do YouTube, beleza? Bom, sabe aquele pensamento que diz que o boca a boca é a melhor propaganda? Pelo menos na minha realidade aqui, 80% dos empresários que acham que marketing é a mesma coisa que publicidade têm isso como argumento para simplesmente não fazer nenhum tipo de investimento em marketing. Eu já falei aqui que publicidade é uma coisa e marketing é outra coisa. E claro, trabalhar por indicação é sim uma das estratégias de marketing que você pode ter para o seu negócio, mesmo que você não a explore de forma proposital. Porém, eu gostaria de dar um conselho muito importante para você. Não deposite de forma alguma todas as suas fichas nisso, tá? E aí, o motivo é simples. O cliente que faz boca a boca do seu negócio pode realmente atrair outros clientes que têm aí a propensão de comprar de você. Porém, é quase certo que eles vão querer exatamente a mesma coisa que você vendeu e é quase certo que esses clientes vão levar a indicação tão ao pé da letra que o que mais conta para eles vai ser o quanto você cobrou, né? E aí, se você for conhecido por ser do tipo bom, bonito e barato, como a gente vê muito por aí, não tenha dúvida de que você vai ter muito trabalho, mas poderá sofrer a séria consequência de nunca ter tempo e nem dinheiro para fazer coisas como investir na sua educação profissional, contratar um novo colaborador, valorizar ou expandir a sua equipe, se dedicar a outras coisas que não sejam só o seu trabalho, como estar próximo aí de quem você ama, poder viajar, fazer curso, né? Etc, etc. Conclusão: quando as pessoas indicam o seu trabalho e você tem apenas essa forma de captar novos clientes, você perde a oportunidade de conquistar aqueles clientes que, por exemplo, poderiam lhe pagar bem mais pelo que você faz e de forma inversamente proporcional podem lhe proporcionar mais qualidade de vida. Ou seja, menos é mais. Agora que você recebeu essa dica, aplique aí na sua empresa, repasse para a sua equipe ou se quiser, eu estou recebendo aqui alguns contatos para ajudar empresários como você a venderem mais através de estratégia digital, tá bom? Basta clicar ou aqui em cima ou aqui embaixo no link que está aparecendo para que você possa fazer um treinamento online de graça, onde eu vou compartilhar com você uma estratégia para que você possa vender todos os dias através da internet. E fique tranquilo, tá? Você não precisa demitir a pessoa ou agência que cuida das suas páginas sociais e do seu site. Beleza? Qualquer coisa, deixe um comentário aqui embaixo e, claro, não esqueça de compartilhar esse vídeo com seus amigos e também de assinar mais uma vez o meu canal, clicando no botão que está aparecendo aqui embaixo. Beleza? Um abraço, bons negócios e não esqueça, faça! Até a próxima.